Gi vai arrasar no desfile amanhã. Amanhã é o grande dia, meninas. O grande Giselo vai assistir o seu desfile, amiga. E não é só isso. Se ele gostar do meu desfile, ele vai fazer um contrato internacional comigo. A minha amiga tá muito chique. É óbvio que a Gi nunca vai passar nesse teste. Quem é Giselo? Você não sabe quem é Giselo? Não. O Giselo é o maior empresário do mundo de cantoras e modelos. Ah, tá! E o que ele vem fazer aqui na escola? Ele vem me assistir desfilar, ué. Ele é empresário da Selena Gomez, da Demi Lovato, da Beyoncé, da Shakira, Katy Perry, Ariana Grande. Entendeu? Se ele contratar a Gi, ela vai ser tão famosa quanto essas cantoras. Oi, meninas! Estão fazendo o quê? A gente tá assistindo o ensaio da Gi pro desfile de moda amanhã. Desfile de moda? Opa, opa, opa! Tô dentro! E aí? Gostou do meu desfile? Amei! Você desfila super bem. Que bom. Então agora eu vou desfilar com você. O quê? Gi, vai ser muito legal desfilar do seu lado. Valeu pelo convite. O Giselo vai ver. Uhul! São os irmãos Lucas e Gi na passarela. Que lá vem eles. É! É! Vai, vai, vai! Mas eu não convidei. Nossa, eu nunca vi o Lucas tão feliz assim. Pois é. Ele levou mesmo a sério esse lance de desfilar do seu lado. Oh, não! Eu não perco esse desfile por nada. Ai, eu tô com pena do Giselo. E agora, meninas, o que eu faço? Esse é o desfile da minha vida. O Lucas vai estragar tudo, porque ele desfila igual uma lagartixa com cãibra. Olha só, Gi, eu acho que você tem que ser sincera com ele e falar que ele não pode ir no desfile. É, aproveita que ainda dá tempo. Tá bem, eu vou falar com ele. Ei, público super jovem, eu vou ter que falar pro Lucas que ele não vai poder desfilar comigo. Deixem um like no episódio de hoje pra ele ficar feliz. Eu preciso muito da ajuda de vocês. Deixem um like. Oi, vovó. Você não vai acreditar, eu tenho uma ótima notícia. Eu vou desfilar com a Gi para um empresário internacional. O nome dele é Giselo. É, eu sei, o nome dele é engraçado mesmo, mas não importa. Eu vou viver um grande momento do lado da minha irmãzinha querida. Fazia tempo que eu não me sentia tão amado assim. Olha só, a Gi, ela mora dentro do meu coração. É. Vai ser legal. Que bom que você gostou, vovó. Eu também tô muito feliz. Eu amo a minha irmãzinha. Deixa eu adivinhar. Você não falou nada com o Lucas, né? Não! Como que eu vou falar? Ele disse que fazia tempo que não se sentia tão amado assim. Ai, que fofo. E depois ele disse que eu moro dentro do coração dele. É, Gi. Boa sorte com o Lucas amanhã no desfile. Vai precisar!
Ai, professora, não sei. Eu, sei que espera, assim, eu tô muito ansiosa. Gisela, eu perda não, de tempo. Por que a gente não tá? Por que a gente não tá nesse vídeo? Eu quero desfilar, mas eu não vou. A gente é perto. Senhor Giselo, você sabia que eu também sei desfilar? Quente? Quem te perguntou alguma coisa? Oi, senhor Giselo. Eu sou a Gabi. Gabi? Que come caqui? Ai, eu não gosto de caqui. Oi, tio Giselo. Você vai ver o melhor desfile da sua vida. Preparada para o desfile? Não, né? O maior empresário de modelo está aqui na plateia e ele veio só aqui para me ver. Enquanto isso, eu vou desfilar com o Lucas, que é a maior vergonha alheia da face da Terra. Então é isso que eu sou? A maior vergonha alheia da face da Terra? Não adianta vir atrás de mim, eu vou embora, hein? Eu tô avisando, nem adianta tentar, eu vou embora e nunca mais vou voltar! Tudo bem. Você não tá nem aí mesmo. Giovana! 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 Gi, a plateia tá te chamando. Entra e arrasa. Tá bem. Você consegue, Gi. É só entrar na passarela e arrasar. Depois você conversa com o Lucas. Eu não posso mais desfilar. O que está acontecendo aqui? Oi, senhor Giselo. Eu adoraria receber um contrato seu para eu poder continuar minha carreira de modelo internacional. Mas família vem em primeiro lugar sempre. E nesse momento eu não tô sendo uma boa irmã. E eu não me importo com esse desfile se o meu irmão não estiver aqui comigo. Então, eu só continuo o desfile se o Lucas desfilar comigo também. Lucas? Mas... quem é esse Lucas?
Sou eu! Vamos começar o desfile! Eu primeiro, se afasta que o momento é meu. Minha hora de brilhar. Agora vou eu. Peraí, que é minha vez. Chega pra lá. Aplausos, por favor. Chega! Para tudo, pessoal, olha só. Eu sei que eu não levo nenhum jeito pra esse negócio de desfile de moda. Vocês perceberam, né? Mas a Gi, a minha irmã querida, ela estudou e treinou muito por esse momento. E é por isso que eu não posso estragar isso. Mas, irmão, você tava muito feliz pra esse momento. Eu sei, Gi, mas... a gente também pode viver muitos outros momentos juntos em outras horas do dia. Tipo, numa pizzaria com você pagando o rodízio de pizza! Combinado! Opa, pizza, tô dentro! Ô, Daniel, me busca às 8, tá? O quê? Camila vai comer com a gente? Você foi a minha mesada. Ainda bem que é você que vai pagar. Gisela, eu tenho muito talento. Vamos, por favor, isso. Milão inteiro. Né? Claro, leva pra Milão. Olha, nossa, nossa, deve ser incrível, legal, né, Gisela? Eu tô pra Milão, vamos que vai ser, Gabi. Clarinho aqui. Que coisa, né? Olha, gente. Olha só, o meu sorriso é bonito. Sai daqui. E esse desfile? Vai acontecer ou não vai? Vai acontecer e você vai adorar! Boa sorte, Gi! E você trate de contratar a minha irmãzinha! Com você! Que eu volto. Mas eu quero ir com você! Não é justo o Giselo comprar só uma passagem! Público super jovem, por favor, me ajudem! Se inscreve no canal agora pra mostrar pro Giselo que vocês querem que eu vá viajar junto com a Gi! Ah! Calma, irmão! Vai ser rápido!
iludido. Não vai ser nada, não adianta querer me iludir, me enganar. Quer saber de uma coisa? Se eu soubesse que você ia viajar sozinha, eu teria desfilado junto com você. Ai, para de drama, Lucas. Você tinha que estar feliz que a Gi ganhou o contrato internacional de modelo do Giselo. Mas eu tô feliz. Acontece que eu vou sentir saudades da minha irmã. Tem que lavar depois. E aí, Gi, vamos? A sua assistente chegou. Uau, agora a Gi tem até assistente. Senhorita Gi, agora que eu sou a sua assistente, eu vou organizar a sua agenda. Você tem salão de beleza em Paris às 3 horas. Tchau, pessoal. Eu prometo que eu vou tirar muitas fotos e postar no meu Instagram. E aí, Lucas, tá melhor? É, né? Acho que tô. É pro bem dela, né? Isso. Eu vou entender. É pro bem dela. É. Mas eu vou sentir saudade dela, Gi, por favor, me leva, mesmo que seja na sua mala, por favor, Gi. Para com isso, Lucas, você não pode ir na mala. Ô, Lucas, volta aqui, Lucas, vem aqui. Você assistiu Lucas Toon? Agora se inscreve no canal Lucas Toon e mostra Lucas Toon para seus amigos e amigas. Aqui você pode viver o seu sonho.